Aí. Aí, filma aí. Nas tambatinga. Tambatinga. Caiu uma ali, cara. Pega ela logo, tá, tio? Não, joga aí, que eu tô te pegando. Acho que nós já pode tirar umas pôr no seu balde, né? Ou não? Pode ser, o dia que você achar melhor. Assim não dá pra contar, né, velho? Assim não tem jeito, não. Como é? Tem que contar na hora que for colocando aí dentro. Colocando aqui dentro. É. Ixi, ainda tá lotado aí, mas... É peixe demais. É muito peixe. E aí, pessoal? Muito peixe aqui no sistema. Meu amigo Gad veio aqui, eu resolvi ceder aqui, uns, né, pra ele. Pode soltar. É, não, deixa aí por enquanto. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Esse aqui eu vou ceder pra eles. Pra ele. Não é peixe demais. Vai tirando aí. Você põe dessa mesma água aqui, né? Foi, mesma água. Você vai contar? Como é que conta? Você precisa contar? Não é nada, mas depois nós vemos isso aí. Uma quantidade boa pra tu, né? Oxe. Tá praticamente 100 lá, né? Rapaz. Hã? Tá, tem pouco peixe demais lá. Aqui, esse aqui já tá só. Pegar. É muito vou peixe, cara. Grande pra cá. Não, pode levar, pô. Leva, rapaz. Essa redinha aqui é um tamanho bom, cara. Essa é. Eu pedi ela um dia aqui, eu fiquei doidinho, pô. Olha os outros aqui. As tambatinga, ó. Ainda ficou mais bem uns 100 peixes aqui, viu, gato? Ficou. Não ficou? Ah,